Ah, nosso incrível Johnny Depp, do desenho com coleção Google, né? Essa é uma figura bem bonita, né? É a cara do Jack Sparrow, né? Do Johnny Depp. E aqui a barba, né? Com os cabelos e o, claro, o chapéu. Mas eu gosto muito do Henry como Jack Sparrow, foi muito bom. O Johnny Depp, né? Aqui, ó. É, agora só não vai ter, mas a gente pode comparar com o Simba, né? Que eu também já review. E eu vou. Tem mais dois reviews pra fazer hoje, tá? Então é. Ai, o review de hoje tá acabando já. Então é isso, galera. Tchau.